E diante de números assustadores com mais de 420 mil mortes em todo o planeta pesquisadores se debruçam sobre duas possibilidades para combater a pandemia: remédios e vacinas. O Estado de São Paulo vai participar de uma das pesquisas promissoras para uma vacina que será testada em brasileiros a partir do mês que vem. Vamos acompanhar na reportagem da Nicole Fusco. O governo de São Paulo anunciou nesta quinta-feira que o Instituto Butantan vai ser parceiro de um laboratório chinês na produção de uma vacina contra o coronavírus. Nove mil pessoas de todo o Brasil vão testar a substância de forma espontânea, que usa uma versão inativa do vírus. Esse é o mesmo princípio das vacinas que são usadas contra a hepatite e a influenza e que também são produzidas pelo Instituto Butantan. A empresa Sinovac Biotech de Pequim vai fornecer as doses para o estado de São Paulo. O investimento para essa fase é de 85 milhões de reais. O governo ainda vai divulgar os critérios para quem quiser ser voluntário. Segundo o governador João Dória, do PSDB, se os testes forem bem-sucedidos, a imunização estará disponível no primeiro semestre do ano que vem. O acordo prevê a participação de São Paulo na realização de testes clínicos dessa vacina, com o acompanhamento de 9 mil voluntários brasileiros a partir do próximo mês de julho. Comprovada a eficácia e a segurança da vacina, o Instituto Butantan terá o domínio da tecnologia e a vacina poderá ser produzida em larga escala no Brasil pelo próprio Butantan para fornecimento ao SUS de forma gratuita até junho de 2021. E 21. Segundo Dimas Covas, o governo não investiria no projeto se não houvesse indícios suficientes de que ele pode ser bem sucedido. Uma fase de estudo 3, ela não é certeza de que a vacina é, vai funcionar. Mas você não entra numa fase 3 se você não tem as evidências de que ela funcione. Quando as vacinas chegam nessa fase, né, isso significa que já foi feito um grande investimento nas fases anteriores. Né? Então, ela é, é promissora, sem dúvida nenhuma. Ainda de acordo com Dimas Covas, a vacina chinesa foi escolhida porque ela utiliza a mesma tecnologia que o Instituto Butantan já domina. Outras imunizações que estão sendo desenvolvidas contra a Covid-19, como a da Unifesp, em parceria com a Universidade Britânica de Oxford, usam outros métodos. Se a vacina for aprovada na fase de testes em humanos, ela segue para a etapa de registro na Anvisa e depois poderá ser produzida e distribuída nacionalmente. Segundo Dimas Covas, do Centro de Contingência da Covid-19, o Instituto Butantan tem capacidade para produzir um milhão de vacinas por dia.